Volto novamente para as ruas de Três Lagoas com a repórter Kelly Martins, que tem mais informações para a gente. Bom dia novamente, Kelly. Oi, Israel. Bom dia novamente para você e a todos que estão nos acompanhando. Infelizmente, agora eu volto com uma informação não muito bacana, viu? Novamente, nós vamos falar sobre violência doméstica aqui em Três Lagoas. É, até mesmo nesse período de festividades de Natal, infelizmente, Três Lagoas registra aí mais um caso de violência doméstica. E esse fato ocorreu ontem à noite no bairro Jardim Guanabara. Uma mulher de 24 anos, ela foi agredida pelo marido, que tem 28 anos. Eles estavam na residência quando começou uma discussão e ele então passou a agredi-la com socos e mordidas. Ela sofreu alguns ferimentos na região do rosto. E depois que ele fez isso, é claro, ele fugiu do local. Alguns vizinhos que ouviram ali a briga e os gritos da mulher no momento em que ela era agredida, socorreram então essa vítima, chamaram a polícia militar e ela foi levada para a delegacia, onde registrou o boletim de ocorrência por violência doméstica. E até esse momento, o marido dela não foi encontrado e ele conseguiu escapar. Então, infelizmente, nós temos aí mais um caso de violência doméstica registrado aqui em Três Lagoas, constantemente em nossos telejornais. Nós trazemos, né, esses tipos de caso que, infelizmente, ainda ocorrem. E antes de eu terminar minha participação, eu quero, inclusive, dar um dado sobre isso, viu, Israel? Somente neste ano, para você ter uma ideia, mais de 900 mulheres foram agredidas aqui em Três Lagoas e esses casos de violência doméstica, eles foram registrados na Delegacia de Atendimento à Mulher, que é a Delegacia ADAM, que é uma delegacia especializada para esse tipo de atendimento aqui na cidade. E praticamente todas essas mulheres pediram medidas protetivas. Mas nós também percebemos, diante das ocorrências que trazemos em nossos telejornais, que mesmo assim as medidas protetivas contra esses autores não têm intimidado eles de praticarem muitas vezes as agressões. Eles invadem as casas das ex-mulheres, das ex-namoradas e mesmo assim cometem esse tipo de violência. Então nós tivemos aí 900 casos de violência doméstica somente neste ano e 4 feminicídios registrados entre janeiro até o mês de dezembro. E infelizmente com esses dados, Israel, nós estamos no ranking como a terceira cidade com mais casos de violência doméstica em Mato Grosso do Sul, perdendo apenas para Campo Grande e para Dourados. Lembrando que hoje nós temos vários canais alternativos para denúncias. Hoje as mulheres, elas podem fazer as denúncias não só indo até uma delegacia, no caso da ADAM ou qualquer outra delegacia da Polícia Civil. Hoje nós temos o Disque 180, que você pode ligar e fazer uma denúncia anônima, inclusive pode fazer uma denúncia no lugar da vítima, às vezes um parente, um amigo, que sabe o que está acontecendo, pode então ligar no Disque 180 e registrar essa denúncia. Temos também pelo 2º Batalhão da Polícia Militar aqui de Três Lagoas, o programa Promuse, que é um programa de acompanhamento às mulheres vítimas de violência doméstica. Não só o registro do caso, mas existe um grupo de policiais militares que fazem esse monitoramento da residência, se elas estão com medidas protetivas, se esses agressores estão aí de alguma forma intimidando essas mulheres, ameaçando. E temos também, então, a ADAM, que é a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, para estar junto com essas mulheres no combate à violência aqui em Três Lagoas. Eu volto com vocês, Ael.